Não é melhor, é mais bem feito. Ó. Era lá, eu encontrei aí o vestido embaixo. Ele veio. Opa, onde estou? Vem direto, pode ir. Já não. Vai. Uma vez o negócio pegou no pescoço dele. Esse negócio de finca ali de ferro. Pois que? Não, não. Eu tenho que ter o pós-cavalo, eu tenho que ter o pós-cavalo. Eu tenho que ter o pós-cavalo direitinho, né?